Diga. Senta. Fica. Puxa. Junto. Isso. Liga. Ei. Isso, ômega. Isso, garoto. Isso. Vamos junto. Senta. Ômega. Ignora. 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 Vamos junto. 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 Junto, meu. Junto.
Começa agora no verão, né? Junto. Junto. Junto.
Sim. Sim. Controlado, aí ó, tá vendo? Soltinho, cara safado, vai se bora. Cada dia melhor. Junto. Vamos. Junto. Junto, junto, vem, safado, bora. Guardinha ela direitinho, só não achei ser desacatado. O bicho ele fica bravo.
aí? Acho que não. Junto. Junto. Vamos junto. Junto. Vem.